Alô, alô, São Paulo! Vem comigo porque hoje, 11 de dezembro, é um dia mais do que especial. Hoje eu estou trazendo à tônica a gama PCD com isenção do IPI e super bônus de fábrica. Nós vamos falar de até 17%. 17% para compra, além dos 20% que incidem sobre o IPI, mais 17% de bônus. Cara, é muita coisa. E ó, eu estou com hoje a companhia de uma especialista em isenção fiscal para explicar os caminhos novos que a isenção vai tomar em 2021. Já foi publicado no Diário Oficial as alterações no que tange o seu direito à isenção do IPVA. O direito ao IPVA, ele fica bem restrito, ele traz agora as doenças de ordem intelectual, a autismo, síndrome de Down, aquelas que têm o direito, aquelas pessoas que têm o direito à isenção, porém não estão habilitadas, o não condutor. Então estas aí se mantêm. Os deficientes visuais, não condutores, se mantêm. E os condutores que têm os modelos adaptados, quando o seu carro recebe adaptações. Adaptações de troca do pedal, adaptações como pomo e adaptações que, além de estarem fisicamente no seu carro, precisam, na legislação, estar apontadas na sua habilitação. Caso contrário, não vale. Beleza? Então essas são algumas mudanças que vêm para o seu IPVA. Mas, pô, Thiago, então nós estamos falando que 90% da população está fora da adaptação ou dos não condutores, né? O PCD que utiliza a possibilidade de comprar com isenção do IPI e não tem adaptação, perdeu o IPVA. Então logo, perdeu o IPVA e agora as oportunidades de modelos que há mais de 10 anos não tinham um acompanhamento do mercado, do dólar, da dolarização, da inflação, precisava acompanhar. O que as montadoras fizeram então? Trouxeram bônus de fábrica e realinharam os seus produtos. Hoje eu vou falar de modelos de maior valor agregado e de excelentes oportunidades, porque o bônus vai até o dia 15, mais conhecido como terça-feira. Como a isenção do IPI é só digital e leva 72 horas, ainda dá tempo de garantir os preços que eu vou te falar, beleza? Vem então comigo, se você não é inscrito, se inscreve, ativa o sininho e vem comigo acompanhar essas oportunidades, porque hoje eu estou na companhia da Claudinha. Bora, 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 bora! Vamos lá! Olá, Claudinha, tudo bem? Olá, boa tarde, Thiago, tudo bem e você? Tudo ótimo! Obrigado por me receber. Imagina, eu que agradeço. Falar desse presentão de Natal, porque... Super carro, Compass S, top de linha, com isenção de IPI, um super desconto de fábrica, como o Thiago disse, até dia 15. Então tem tempo ainda de tirar sua isenção, de você estar levando esse super carro, que o Thiago vai falar um pouco dele para vocês. Ó, galera, esse carro é bem legal, começando pelo visual. Ele já traz aqui rodas de 19 que são exclusivas. Ele traz tudo. Eu vou mostrar o Limited e falar um pouco. Tudo que está ali, ó, deixa eu apontar para lá. Tudo que está embarcado no Limited soma e vem para esse visual exclusivo. Exatamente isso. Então aqui no bloco ótico frontal, a gente já vem aqui, ó, Xenon. A gente já traz sensores frontais. Esse está com um radarzão para trazer uma incorporação de sistemas autônomos de frenagem, um sistema de park assist que vai fazer esse carro manobrar, parar, entrar na vaga e sair da vaga para você. Vagas paralelas e perpendiculares, tá bom? Ele traz os 7 slots num tom grafite, a roda num tom grafite, sensores dianteiros, aqui no branco polar, pintura perolizada, tricoat, top, hein, Claudinha? Top! Ó, ele é um dual tone, ou seja, ele traz aqui a parte superior no preto. Ô, Thiago, mas esse preto está mais brilhante do que o normal. Eu já vou te mostrar o porquê. Todos os frisos aqui nos normais cromados, ou preto no Night Eagle, e esse aqui também no tom da roda, no Sky Gray, aí no prata ou no grafite. Assim, a assinatura S de Shadow e aqui o 4x4 diesel. 4x4 que gera 170 cavalos num 2.0 litros turbo intercooler. Aqui também câmbio de 9 velocidades e 35.7 kg força metro de torque.
bem legal, bem dinâmico e gostoso de tocar. Aqui, ó, voa lá, caraca, mas ele abre o porta-mala sozinho, é exatamente isso. E você tem ainda a possibilidade de também fazer o fechamento por aqui, os bancos bipartidos, e nós vamos falar um pouco de tudo que esse aqui entrega. Traz um sistema de som, ó, fechou? Três toques e ele recolhe sozinho, tá vendo? Muito louco, né? Olha lá, traseira retroiluminada em LED, sistema de câmera de ré e sensor de estacionamento. Bom, quando eu venho aqui para a parte superior, vocês estão vendo que eu trago teto solar panorâmico, keyless entry go, ali ó, olha que louco, bancos com regulagem elétrica, lembra que eu falei do Limited? Assim como lá na versão Limited, airbags frontais, side bags, airbags de cortina e um knee bag, airbag de joelho também. Sistema de som Premium Beats, tela de 8.4 polegadas, integração do sistema de câmera de ré e lembra que eu falei também do sistema, o Park Assist Sense, esse você ativa no console e ele para o carro, estaciona e também sai das vagas para você, paralelas ou perpendiculares. Agora vem o melhor, a Claudinha vai trazer a configuração de preço e a condição para comprar a versão S Turbo Diesel. Esse modelo com super desconto de fábrica, com a sua isenção de IPI, ela vai sair por R$ 146.538. Três cores exclusivas, branco polar, marrom de fibrol e prata. Imperdível essa condição. Caraca, esse Sim. carro está na casa de 200 e... 217, mais ou menos. É. Olha o tamanho do bônus. Acima de 200 por apenas 147, é isso? Isso, 147,538. Caraca, hein? Com todas as suas isenções. E aproveita porque essa configuração de bônus tem data para acabar. Isso, fechou? Exatamente. Agora eu saio da versão que vem com tudo que dá, sabe aquele tudo que dá? E vou aqui ó, pro Trailhawk. Trailhawk, eu gosto muito de falar porque essa configuração do Trail, ele tem um setup bem exclusivo. Bom, a começar, eu vou aqui na frente do carro para mostrar para vocês o que, que muda quando eu falo de um turbo diesel, tá? O que, que muda aqui? Primeiro, a frente do carro, para-choque diferente, ele traz na estrutura dois ganchos funcionais, só que não está de enfeite. Cara, esses ganchos têm uma função muito efetiva no seu 4x4. Eles estão... dois frontais e um traseiro, exclusivos aqui na versão Trailhawk para a linha Compass, tá bom? Aqui, uma plotagem que faz a captação dos raios UVA, então ele não reflete e não joga isso para dentro do cockpit, beleza? Aqui, os mesmos canhões de projeção que eu tenho lá a bordo do Limited também estão aqui. O cinza em um Space Gray, beleza? Maior ângulo de ataque e saída dos para-choques e aqui... faróis auxiliares com sensor de estacionamento dianteiro. Powertrain o mesmo, o câmbio 9 velocidades da Germânica, é um câmbio alemão, da ZF, ok? A entrega de potência vem da mesma forma, o turbo entra em baixa rotação, então é um 2.0 turbo, 170 cavalos com 35.7 kgfm de torque. Fechou? Agora vou falar do que é exclusivo desta configuração. Diferente da Limited e de outras versões turbo diesel, esse tem 40 milímetros na suspensão mais elevada e exclusivo sistema de rodas. Aqui de 17 polegadas e aqui com os pneus Scorpion Alterian. Bem legal, eu gosto do desenho, dessa pegada diferente aqui. Ó, é top demais, ele tem inclusive 225/60. Ele tem uma altura até mais elevada que o próprio Limited, porque aqui é um pneu meio on e meio off. O desenho da roda também é exclusivo e as assinaturas Trail Rated também são exclusivas. Lá dentro, a gente não tem a configuração de teto, porque esse é exclusivo do topo, que é a versão S. Vem comigo. Aqui, ó, keyless entry go para o acesso, o teto preto, carro preto e a assinatura dos frisos num tom grafite também. Lá a assinatura Trailhawk, tá vendo?
E aqui, galera, ó, quando eu vou abrir na mão, diferente do S que tem a abertura automática. Lembra dos ganchos? Tem mais um gancho funcional aqui na sua traseira. Aqui dentro, olha que louco, isso é exclusivo do Trailhawk. Todas as laterais de porta e os difusores aqui, perdão, as saídas das caixas de som, né? As molduras no tom vermelho, a tela central de 7 polegadas, também assim como o quadro de instrumentos no tom vermelho. Lá no console central, a moldura do câmbio também vermelha, a mesma tela de 8.4 com o mesmo ar-condicionado digital Dual Zone. O que esse carro tem e que é exclusivo aqui é o modo Rock. Olha ali, ó. Vocês estão vendo a última chave seletora? Esse é exclusivo. Esse quinto estágio, ele faz um bloqueio eletrônico do diferencial traseiro e aí você tem diversão garantida para o modo Rock na pedreira. Assinatura do Trailhawk também nos bancos e também aqui a gente vem com os bancos elétricos. Top demais e é muito legal de falar, porque essa aqui é a configuração Master Power Ultra no modo 4x4. Agora, Claudinha, é com você. Como que eu compro o meu Compass com isenção do IPI e mais bônus? Fala aí. Só trazer para nós o seu laudo médico. Nós damos as entradas, a entrada no caso do seu IPI, né? Se você não tiver o laudo médico também, nós temos, damos toda a assessoria. Esse carro maravilhoso com isenção vai sair R$134.785. Você que está comprando um carro, quer segurança, né? Preza por segurança, para você, para sua família. Quer blindar o carro? Nós temos também a opção de vender a blindagem para vocês, né? Em 10 vezes parcelamos no cartão. Que legal! Ou também fazemos financiamento. Então você já pode tirar o seu carro pronto com toda a segurança. Que legal! E aí é só escolher a cor? Só escolher a cor, o modelo, né? E o bacana de dizer é que eu tô entendendo que essa blindagem ela segue o padrão da Rouge, uma blindagem bicarbon, então, mantendo toda a homologação da blindagem. Com a montadora, eu isso não mesmo. Perco a minha garantia, eu tenho garantia não. Da blindagem, garantia do meu carro. Total. Tem um padrão que atende as montadoras com o maior índice de segurança do mundo hoje. Sim. Carros que são feitos no Brasil, blindados e exportados para grande parte da Europa. É legal falar que é esse mesmo processo de produção que trabalha na construção da linha Compass blindada. Os cortes a laser para o aço que é utilizado, o aço balístico, o Kevlar, que também está presente, e os vidros de 19mm, uma solução, eu diria que muito eficaz para quem precisa do carro, rápido, né, e quer ter um padrão de blindagem internacional. Exatamente. Top demais, hein? E pagando ainda em 10 vezes. É isso aí, Thiago. Bom, top. Para fechar, nós vamos agora na linha topo da gama para a versão Compass. Na configuração, eu falo que essa aqui, sabe aquele carro que você fala, pô, eu quero um carro mais urbano? É o Limited. A galera que vai pro barro, pro modo hardcore, gosta do Trail. A galera que quer um visual diferente com teto solar integrado, vai para o S, que a Claudinha já apresentou as configurações de preço. E a galera que é alucinada por aquele carro urbano, com uma pegada muito legal, vem para a versão Limited. É isso aí, Claudinha? É isso aí. Top. Aqui, ó, no Limited, falando agora nos motores, você tem duas opções. Hoje a gente está focando no turbo diesel, mas eu quero também trazer os números do Flex. 2.0, 6 velocidades, 166 cavalos, 20.5 kgfm de torque. No turbo diesel, 2.0, 4 cilindros, turbo diesel, 170 cavalos, 35.7 kgfm de torque e 9 velocidades. Legal? Bom, canhão de projeção frontal, xenon lá à frente, sensores frontais. Na lateral, rodas de 19 polegadas e aqui sim, aquele perfil baixinho com um visual mais agressivo. Aqui, as rodas são de 19 polegadas, cara. Louco, né? Louco demais, cara. Então é bem legal. As versões também mudam, né? O S vem com 19, aqui também com 19 e lá com 17 polegadas. O porquê muda? Porque
a funcionalidade para o 4x4 extremo é diferente do 4x4 que você vai fazer o uso misto, beleza? Aqui o perfil é um 45, é um 235? Isso. É 235, 45, mais baixinho. Opa, vamos lá. Preço exclusivo da Limit, R$134.785 também com a isenção de IPI, mais o desconto adicional da fábrica. Então, super preço, você pode escolher entre a Trail Hall, a Limit, a S. E só para lembrar, aqui é um carro que vem com PPS de 211.790. Isso, exatamente. Então, olha a diferença. Você vem de 211 para 134.785. Tá. Ô, Cláudio, os preços eles ficam até muito páreos, sim, muito próximos, sim, né? De modelos que de são modelos mais... mais simples ou até, sim, flex, né? Isso. A gente estava comparando, falando que hoje a Jeep traz essa linha para o Compass e traz também a linha Renegade com, isso, a isenção do IPI e mais um bônus de 11%. Sim. Né? Então, quando a gente compara, hoje falamos só de Compass, mas aqui um parênteses assim, quando a gente compara, por exemplo, os 100.900, é o que, uhum, custa o produto Renegade Turbo, sim, Diesel. Sim, é a Moab. O mesmo powertrain que a gente tem aqui e o mesmo conjunto do Trailhawk, 40mm na suspensão e o modo Rock exclusivo. Sim. Esse carro, ele vai custar 100.900. 100.900, o preço dele é 134 mil, né? Ó, então ele tem também aí um super desconto com IPI, mais o desconto adicional da fábrica. Aí é um carro diesel, né? 2.0. Com tudo isso que a gente falou nesses modelos aqui. Sim, com toda a tecnologia Jeep, né? Para os carros diesel automáticos. Se eu colocar ele lado a lado em termos de preço, tá, gente? Pelo amor de Deus, aqui eu não tô comparando o produto. O produto, eu acho até que o 2.0 entrega mais. Mas se eu comparar ele hoje com Tracker Premier, T-Cross na versão Highline, HR-V na versão EXL, eu vou te dizer que os preços, mesmo com isenção só do IPI, né? São que bem... Eu tô falando só do IPI. Só do IPI. Eles vão estar muito perto. Muito perto e... nosso carro tem assim uma tecnologia mais agressiva, né? Mais moderna, né? Nenhum tem 2.0, né? Todos os que são turbo são ou 1.0 ou 1.3 ou 1.4. Não tem, essa é a linha. O downsizing vem para a linha flex, né? Isso é uma tendência global. Exato. E a diferença, eu acho que de entrega de um bloco 1.0 para o 2.0, além de ser numérica, né, ela é uma muito grande. Isso e o mesmo, preço cara, é muito perto. Então, ó, se você quer consultar a tabela de isenção do Renegade Moab e quer entender como você pode comparar isso com os outros carros, a Cláudia fica à sua disposição no isso atendimento mesmo digital da Ruge, certo? Isso mesmo. O seu WhatsApp qual é o número? É o 11 99973 8344. E o da loja é o 3077? 3100. Ó, então galera, eu queria agradecer muito o tempo da Cláudia, eu queria agradecer muito. Imagina, obrigado, eu que viu? Agradeço. Vem pra cá, liga pra gente, que tiver de dúvida, estamos aqui pra atender vocês. Dá tá pra bom? Pegar ainda... Ainda dá, corre até que dia hoje 15. É até dia 15, terça-feira. Então galera, ó, terça-feira dá tempo sim, isso. São 72 horas, é dinâmico, é super rápido. E você que tá com o teu processo pronto, o Big Boss, ele... Agora tá, eu nunca vi o Big Boss, antigamente estava mais disponível, agora cara, ele está trabalhando tá, muito. Está trabalhando demais. Mas ele falou o seguinte, que quem comprar com a Claudinha, isso, hoje, este final de semana, não, vamos estender para o final estender, de semana. Vai, vamos estender, hoje e amanhã. Vai. Hoje e amanhã, hoje, sexta, amanhã, sábado. Isso. Além do IPI, além do bônus, vai ter um presente exclusivo. Isso mesmo. Lá na salinha, no aquário do Big Boss. É só ir lá e falar assim, Ricardo, tá aqui o vídeo, quero meu presente. Fechou? Claudinha, bate aí, ó. De novo. Obrigada, viu? Galera. Tchau, gente. Obrigada. Pra todo aguardo mundo, vocês. Vejo vocês aí, hein? Valeu, tchau. Claudinha.